cuidado, você pode estar em perigo. Quando menos perceber, já não se encontra mais nenhum abrigo nessa guerra por poder. E como fica a liberdade e a vontade de querer mudar o mundo? A vontade de querer mudar o mundo. A impostura de fechar os olhos para o que se planta. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Pare e reconheça o que se faz. Máximo respeito a quem procura paz. Se não for do bem, não caia. Light the weak and boom, fire. Essa é a conexão musical do NDK. Salve Show Livre, Net Show. Cuidado, você pode estar em perigo. Quando menos perceber, já não se encontra mais nenhum abrigo nessa guerra por poder. E como fica a liberdade e a vontade de querer mudar o mundo? A vontade de querer mudar o mundo. A impostura de fechar os olhos para o que se planta. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Porque se tem pra vender, se tem pra comprar, se tem pra dar, cê vai fazer. Conexão São Paulo, Rio, MDK Corporation. Let's do it.